Catânia, pá, e aqui o resto da malta são 13. Olá. Está... Bem-vindos. João Luís, Margarida, pá, Cristina. Tudo, pá. Como é que é? Estão bons ou não? Acho bem que passa assim o pãozinho. Já vê tudo certo, meu. Está bem mesmo aqui fora da fogueira, tens o gajo ideal para isso. Pronto, já te arranjaram trabalho. Acabei de chegar. Bom, opa. Com ele, também nos esquecemos os poderes. Eu ainda estava aí desde 18 anos. Ainda não acabou o dia. Eu tenho aqui muito mais para dar comigo.